E a senhora deve estar pensando que já viram esse comercial. Só que esse aqui é para vender os jogos das raspadinhas do Rio. Tem o explosão, bum, é prêmio para todo lado. Tem o triplo 7, que é para arrebentar a boca do balão. Você ganha 70 milhões e o caro coroa. Que como o nome já diz, tem caras e coroas. Raspou aqui e achou quatro caras, ganhou. Achou quatro coroas, ganhou também. O prêmio, a senhora vem aqui. Tem prêmio de montão. Tem raspadinha de tudo que é jeito, com tudo que é prêmio, para tudo que é gosto. Tem para a senhora, para o marido da senhora, para o seu filho. Só não tem para o seu primo que mora lá em Piracicaba. É que todos os prêmios da raspadinha do Rio da Lotege só saem aqui no Rio. E assim, quem sabe o seu primo não vem lhe fazer uma visitinha. Tá daí, menino. O senhor e a senhora estão pensando que já viram este comercial. Se fudeu, que não é esse. É esse aqui, para vender os jogos da raspadinha do cu, que tem explosão. Puta, é peido para todo lado. Tem um tiro por 7, que é para arrebentar a boca da buceta. Você tem 70 milhões, é. E o caralho coroa? Oh, como o nome já diz, tem cara e coroa. É, raspou a buceta aqui e achou quatro caralho, o senhor ganhou. É, e se achar aqui quatro e ganhou também, tudo na bunda, tudo. O prêmio, a senhora vem aqui, é só arriar a calça e deixar meu pau duro. Tem prêmio de montão. É, tem raspadinha no cu, tem raspadinha na buceta, tem raspadinha na... Tem tudo que é raspadinha pra senhora, pro viado do seu marido e pro puto do seu filho. E quem não quer ir pra aquele filho da puta que está lá em Piracicaba, tá? É, e todos os prêmios aqui da raspadinha do Rio, ó, sai é o caralho que sai, tá? E assim... Quem sabe se seu primo não vier ainda dar uma chupadinha na sua. Boa noite.